Oi, turminha, tudo bom? Eu sou a tia Jana e hoje eu trouxe uma pessoa bem especial. Quem é? Gabriel. O Gabriel. Vamos contar hoje uma historinha bem legal para vocês. Gabriel, como é o nome da historinha? A Casa dos Animais. A Casa dos Animais. Lê aqui, Gabriel. Gente ou um animal, cada um tem o seu lugar. Aqui Apresento alguns, vamos escolher aonde morar. Olha só, todo bicho tem um cantinho, aquele lugar preferido para criar a família e servir de abrigo. Mostra aí, Gabriel. Fica segurando aqui. Obrigada. Tem bicho especialista, um verdadeiro arquiteto, capricha nos acabamentos, reforma portas e tetos. As abelhas são exemplos de capricho e delicadeza, tem a casa mais bela de toda a natureza. Outra casa admirável é a do Senhor Passarinho, escolhe sempre o melhor galho e capricha no seu ninho. Já o sapo mora na lagoa, adora o seu lugar. Lá ele é muito feliz e alegre a coachar. Um dilema vive o caracol, todo dia aqui e acolá, pois carrega a casa nas costas, não tem lugar fixo para morar. A casinha dele é nas costas, olha, Gabriel. Eu queria ter. Tu queria ter? Da toca sai o coelho, precisa suas pernas esticar. Sai correndo em disparada, come e pula sem parar. A vaca mimosa e sua família vivem no mesmo lugar, no cercado de madeira, onde podem descansar. O cavalo ganhou uma casa nova de seu cuidadoso dono. É uma baia confortável para uma boa noite de sono. Gato e cachorro são espertos, gostam de carinho e mordomia, moram juntos com o dono em uma mesma moradia. A dona galinha vive preocupada com sua ninhada de pintinhos, tranca a porta do galinheiro e se esconde no seu ninho. Porém, nem tudo que parece é. Tem casa que pode confundir. Naquele profundo buraco mora cobra, tatu e jabuti. Cada bichinho faz o que pode para ter seu próprio lar, um cantinho para chamar de seu, onde possa descansar. O zoológico não é casa dos animais, serve apenas para proteger aqueles que já foram caçados. A sua verdadeira casa é a natureza, onde vivem livres e amados. Olha só, uma raposinha. Eita, é um lobo. Mamãe errou. Olha só. Então, os animais domésticos... Gabriel, onde é que os animais domésticos eles vivem? Em casa. Em casa. E os animais silvestres? Moram na floresta. Moram na floresta. Os animais domésticos, quem é que alimenta eles? Os donos. Os donos deles. E os animais silvestres, tu sabe? Dos animais. Então, eles vivem nas florestas e nas matas. E eles mesmos procuram os seus alimentos. Eles caçam e eles comem, não é isso? É. A tia trouxe aqui alguns animais e o Gabriel vai falar pra gente se é um animal silvestre ou se é um animal doméstico. O coelhinho, ele é um animal doméstico? Doméstico. É. Ah, muito bem. Cola ele aí. Aqui, não. Doméstico é embaixo.
onça pintada? Silvestre. Silvestre, muito bem. O lobo-guará? Silvestre. Silvestre. Não tem problema não. O cachorrinho? Já sei. O gatinho? Doméstico. A arara azul? Silvestre. Silvestre. A galinha? Doméstico. Doméstico. E o bicho preguiça? Eita, colocou a cabeça para baixo. Ele tá ali um galinho. Então, olha só. Esses animais silvestres, eles vivem nas florestas. Existem vários e vários caçadores que vão lá caçar. Sabia, Gabriel? E tem alguns animais que estão em extinção. Gabriel, você sabe o que é um animal em extinção? Sei. É o quê? Tem poucas espécies. Tem poucas espécies, então temos que cuidar deles, não é? É. Tem alguns animaizinhos, tipo a onça pintada, o lobo-guará e a arara azul, que os seres humanos caçam eles, já caçaram tantos deles, que alguns já estão quase em extinção. Estão quase desaparecendo do mundo. Não é, Gabriel? É. E os animais domésticos, Gabriel? O gatinho, ele come... O gatinho, cadê o gatinho? Aqui. Ele come o quê? Ração. E o cachorrinho? Ração. E a galinha? Milho. Milho, muito bem. Essa foi nossa aulinha de hoje, tá certo? Tchau e beijo. Manda beijo, Biel. Beijo.